va a cochinar esto, man. Rapaziada, Bocão GFM 001 pro cá. Iniciando aí mais um vídeo pro canal. Então, tava de férias, né? Chegando aí, primeira carrada do ano. Fazendo entrega aí na região de Patos aí. E tô filmando um pouquinho da patinete. No vídeo de hoje eu vou estar fazendo algum vídeo aí cruzando macho que o pessoal tá pedindo. Bora pra luta. Feliz 2020 pra todo mundo aí. Agradecer a todo mundo aí que a gente criou o canal agora no final do ano, né? Sucesso. Agradecer a todo mundo aí que ajudou a compartilhar, dar seus comentários aí, né? E não se esqueça de se inscrever no canal se estiver vendo o vídeo, compartilhar com os amigos, né? E dar seu likezinho. Não? É nóis. Você tá filmando o patinete aí do lado de fora. É nóis. Ah, patinete. Aliás, eu tava com saudade da patinete do Zequinha. Estamos aqui na porta da bodega do Capa 10. Paramos de tomar um café. A patinete tava na oficina ali. Trocando uns grampos na mola, esses dias aí que eu fiquei viajando. Carregada, né? Tava saudade, filha. Só fica me perguntando aí onde que compra adesivo, produto do GFM. A gente tem um site. Tô postando direto aí. www.lojagfm.com.br. Tem o Instagram. Loja GFM. Pelo site é só selecionar lá, envia. Quem quiser comprar só o adesivo, acho que não tem custo de frete. Só o adesivo. Essa aqui é antiga, viu? Essa aqui, ó. Só adesivo, não tem custo frete, ou só cartela de adesivo. E bora pra luta aí pra mais um dia de serviço aí. Sexta-feira, meu Deus. Cheguei de viagem ontem na quinta. Mundo vai de dia viajando. Só bebendo cachaça. Agora cheguei, nem descansei não. Era pra luta, acordei hoje, era 3:30 da manhã. Ai, fui pegar o caminhão. Já tô aqui na cidade aqui, alguns quilômetros já de Passo de Minas. Bora tomar um café ali pra botar pra cuidar. É nóis.
tempo voa, mas você é o piloto.
direct, meu velho. De pressão dos 150 por hora também. E a sexta, simples.
Aí eu falei, zerou o Nintendo. É. Passei o chefão. Volta não, não. Essa patinetinha do meu sono. Aí não é todo mundo que volta desse jeito, não. Galerinha, mas nas primeiras ali acabou. Tá, tá feito o desafio pra mostrar. Volta aí. Agora. Patinetinha surgiu. Tá certa a conversa, meu velho. A faixa contínua eu também botava. Tá vendo na frente? Surgiu a patinete. Opa, pai. Da peste. Salve, rapaziada. Finalizar mais um vídeo aí pro canal, né? É. Sextou, Thiago? Sextou. Finalizar as entregas. Dando grau na pampa aí. Após chuva, chegamos aqui correndo. Ainda tiramos. Tiramos, né, Thiago? Nós tirou. Sujeira da patinete, lavou a patinete. Nós, Thiago? Nós, né? Falar que foi só eu, não. Deve ter cada gata, hein? Já tá o menininho bonitinho dele. Vem com as asinhas de fábrica. Abriu o vídeo lá dirigindo, para, não para, igual foi motor. Ai, papai. Isso aí então, pessoal. Mais um vídeo finalizado aí, né? Não deixa de dar seu. Ó, estamos aqui no centro da confusão também. Dá seu likezinho. Curtir, compartilhar com os amigos, né? Deixa seu comentário também se gostou. E até o próximo vídeo. Tamo junto aí. É nóis. Ladies and gentlemen. The end.